Parlamento Nacional se haruka carta da lei de tamba primeiro-ministro ato autoriza ministra Saúde marca presença iha Parlamento Nacional. Mas que o Parlamento Nacional foi uma carta oficial para o primeiro-ministro Kairala Sanon Guzmão, autoriza ministra de Saúde Elia dos Reis da Amaral, marca presença e o Parlamento Nacional, mas bem que hoje em Lourdes se dá a resposta, não é tempo para o Parlamento Nacional, se a Haruka Dalidatan, também durante o problema de saúde, continua a sua preocupação e a rotunia. Não é também a operação de um bom malo, também se acompanha da mídia, ita label hatene ninia nia lialosne certeza no insantão precisa ministra mai para ita rona bamalu kolia bamalu saida ma dia cleo e problema saida ma que ministério saúde nebe que ita povo no ita totu hasoru iha momento ida ne oin se decide se hare agenda para ia semana ida rua antes dia 15 espera que a ministra da Saúde tenha tempo fixo nebe que dia para ver o parlamento. Se decide, mas bem, semana ida o Ruan e Laran. E a quarta semana, né, GMN tenta confirmar o ministro da Saúde, também se dá marca presença em Parlamento Nacional, mas que o Parlamento haruka uma carta oficial, ba, mas bem, governante, né, lacorre foi comentário no lau ba de down. Equipa cobertura, GMN.